Glória a Deus, boa noite a todos. Vamos aplaudir bem forte ao Espírito Santo de Deus. Aleluia! Glórias e glórias e glórias e glórias sejam dadas ao Senhor. Sejam todos bem-vindos a essa grande noite de milagres. E nós reconhecemos que onde nós estamos e onde o Espírito Santo está, e onde Jesus está, e onde Deus o Pai está. E se Deus é por nós, uns confiam em carros, mas nós, aleluia, o maior nome, glórias ao nosso Deus. Queremos louvar a Deus pela vida do nosso reverendo, da pastora Cristina, pastores, missionários, você que está aí acompanhando essa grande noite de milagres, e nós vamos orar para que o Espírito Santo de Deus, que está aqui conosco, que está aí com você, que ele se sinta à vontade nessa noite para falar aos nossos corações, que ele opere os milagres, que ele traga respostas, porque o nosso Deus, ele é fiel. Glórias ao Senhor. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, Senhor, nós queremos te louvar e te agradecer. Meu Deus, nós queremos pedir ao Senhor nessa noite, Espírito Santo de Deus, nós queremos te pedir, Senhor. Meu Deus, nessa casa chamada. Oh, Espírito. Essa casa, Senhor, chamada casa de oração. Nós queremos pedir que o teu Espírito Santo de Deus, meu Deus, que a tua presença, glória, que a sua presença gloriosa, meu Pai Celestial, meu Deus, que o Senhor encha os corações nessa noite. Meu Deus, que o Senhor seja exaltado. Espírito de Deus, o Senhor está aqui, mas o Senhor também está com esse irmão, meu Pai Celestial. O Senhor está com essa pessoa que está acompanhando essa reunião. Meu Deus, o Senhor está aqui, Espírito Santo de Deus, e nós pedimos a manifestação da tua glória. Nós queremos te louvar nessa noite, nós queremos agradecer ao Senhor, nós queremos agradecer a sua presença, nós queremos te honrar, Espírito Santo, doce Espírito de Deus, Espírito da verdade, Espírito que nos ajuda nas nossas fraquezas. Ó, Espírito Santo, é o Senhor que testifica com o nosso espírito, Senhor, que nós somos filhos de Deus. É o Senhor que tem cuidado da igreja. É o Senhor que tem cuidado da igreja, o Senhor que tem cuidado do povo de Deus. É o Senhor, meu Deus, tu és o nosso alento, Senhor, tu és a nossa força, Senhor, tu és o nosso socorro. Ó, Espírito Santo de Deus, ó, meu amado irmão, adore a Jesus nessa noite, reconheça a presença do Espírito Santo, ainda que você aparentemente esteja só nessa casa, nesse quarto, nesse leito, nesse hospital, mas o Espírito Santo de Deus está com você. Uma vez que você entregou a sua vida a Jesus Cristo, você passou, nós passamos agora a ser morada do Altíssimo. Nós somos templo do Iriri, nós somos templo do Espírito Santo. Nós queremos nessa noite te honrar, Senhor. Nós queremos te glorificar, Senhor. Nós queremos te agradecer, porque o Senhor nos ajudou a atravessar esse dia. O Senhor nos ajudou, tem nos ajudado a atravessar essa semana. Meu Deus, muitos de nós tivemos até mesmo más notícias, situações adversas, Senhor, repentinas. Meu Deus, situações que não esperávamos, meu Pai. Mas nós queremos dizer, meu Pai Celestial, que nós confiamos no Senhor. Meu Deus, que o Senhor continua sendo Deus. Meu Deus, o Senhor é o mesmo de geração em geração, e nós queremos fazer menção do nome do Senhor. Nós fazemos menção do nome de Jesus. Nós estamos aqui reunidos, Senhor, na mesma fé. Nós estamos aqui reunidos no mesmo propósito. Nós viemos te adorar, nós viemos te pedir, Senhor, mas nós viemos te reconhecer na beleza da sua santidade.
Nós viemos te reconhecer, oh meu Deus e meu Pai, o teu poderio. Nós queremos reconhecer que não há Deus além de ti. Nós queremos agradecer ao Senhor nessa noite. Obrigada, Jesus, pela salvação. Obrigada, Jesus, pelo Espírito Santo. Obrigada. Oh, Senhor Jesus, o salmista já dizia: eleva os meus olhos para os montes, e de onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Senhor, nós confiamos em ti. Meu Deus, o socorro para esse irmão, o socorro para essa família, a libertação, meu Deus, a glória e a paz, Senhor. Tudo aquilo que nós precisamos está em ti. E nós estamos aqui congregados nessa noite. Nós estamos aqui nessa casa, casa chamada de oração. Meu Deus, a tua presença enche esse lugar. A tua... Mas a sua presença também invade essa casa agora. Invade esse leito agora. Invade esse coração que está desanimado. Essa pessoa, meu Deus, que está até com dificuldade de entrar na tua presença, de se concentrar na tua presença. Oh, Deus, Espírito Santo. Oh, Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo. Oh, Senhor Jesus. Oh, Trindade Santa, gloriosa. Nós estamos aqui, Senhor. Nós viemos aqui te adorar. Nós viemos aqui reconhecer a tua presença. Nós viemos aqui pedir o teu socorro, Senhor. Oh, Espírito Santo, o Senhor é fiel. O Senhor é santo, o Senhor é justo, o Senhor é bom. Meu Deus, e a tua misericórdia dura para sempre. Meu Deus, a tua fidelidade dura para sempre. O Senhor é o mesmo de geração em geração. O Senhor, o Senhor é um Deus que dá direção. O Senhor é um Deus que acolhe ao aflito. O Senhor é aquele que Isaías diz que o Senhor habita o mais alto e sublime trono, mas que habita, Senhor, com aqueles que estão contritos de coração. Meu Deus, com aqueles que sofrem, com aqueles que te buscam, Senhor. Tu disseste na tua palavra: de maneira nenhuma lançarei fora. E nós estamos aqui, Senhor, meu Deus, nos sentindo às vezes pequenos diante de ti, mas nós queremos, Senhor, nos fortalece no teu poder, nos fortalece na tua glória. Não há bem nenhum em nós além de ti, Senhor. Tu és o nosso bem, tu és o nosso refúgio, tu és a nossa fortaleza, tu és o nosso socorro no dia da angústia. Tu és aquele, Senhor, em quem devemos honrar em dias de abundância e em dias de escassez. Ó Espírito Santo, nós queremos dizer nessa noite, como profeta, meu Deus e meu Pai, nós queremos dizer nessa noite, como Abacuque descreveu: ainda, Senhor, que a figueira não floresça, oh Espírito, ainda que a figueira não desse o seu fruto, mas nós estamos aqui alegres na tua presença. Ainda, meu Deus, que a má notícia bata na nossa porta, ainda, Senhor, que se levantem contra nós, mas nos alegramos no Senhor, no Deus da nossa salvação. Nos alegramos no nome escrito no livro da vida. Nos alegramos. Oh, Senhor, recebe a nossa adoração nessa noite. Recebe, Jesus, a honra. Recebe, Senhor, a glória. Oh, Senhor, toda honra e toda glória pertence ao Senhor. Então receba, Jesus, o louvor. Não estamos aqui como religiosos, Senhor, mas estamos aqui como pessoas que têm relacionamento com o Senhor. E nós oramos, Senhor, e pedimos que aqueles que não te conhecem, Senhor,
Senhor, venham te conhecer. Que aqueles que não têm esperança, meu Deus, venham ter esperança. Meu Deus, que aqueles que estão perdidos, te encontrem, Jesus. Porque tu és a nossa rocha eterna e nós te louvamos. Receba a nossa adoração em o nome de Jesus. Aleluia. Vamos adorar o nosso Deus. Vamos louvar o Senhor, irmãos. Adore a Jesus. Reconheça Jesus. Se você precisar fechar os olhos para se concentrar, feche, mas não perca de vista a presença do nosso Deus. Aleluia. Glórias a Jesus. Vamos adorar o Senhor. Glória. Todas as coisas, fonte das águas que nos dá vida, és o amado da minha alma, tu és tudo para mim, tu és a medida de todas as coisas.
pudesse impedir o nascer do sol, a esperança. E não há problemas que possa impedir as mãos de Jesus pra me ajudar. Nunca houve noite que pudesse impedir o nascer do sol, a esperança. E não há problemas que possa impedir as mãos de Jesus pra me ajudar. Haverá um milagre dentro de mim. Vem descer um rio pra me dar a vida. E esse rio que emana lá da cruz, ao lado de Jesus. Haverá um milagre dentro de mim. Vem descer um rio pra me dar a vida. E esse rio que emana lá da cruz, ao lado de Jesus. Aquilo que parecia impossível. Nascer do sol, a esperança. E não há problemas que possa impedir as mãos de Jesus pra me ajudar. Nunca houve noite que pudesse impedir o nascer do sol, a esperança. E não há problemas que possa impedir as mãos de Jesus pra me ajudar. Haverá um milagre dentro de mim. Vem descer um rio pra me dar a vida. E esse rio que emana lá da cruz, ao lado de Jesus. Haverá um milagre dentro de mim. Vem descer um rio pra me dar a vida. E esse rio que emana lá da cruz, ao lado de Jesus. Filho de Davi, usa-me, sou teu milagre, usa-me, eu quero te servir, usa-me, sou a tua imagem, usa-me, ó Filho.
Aleluia! Glórias e glórias a Deus. Vamos mais uma vez reconhecer o Espírito Santo aqui nessa noite. Vamos a Deus pela vida do nosso reverendo, pastora Cristina, pastores e missionários, e pela sua vida que veio orar aqui com a gente. Esse grande culto de milagres. Glória a Deus. Vamos para um momento importante da reunião, que é o momento das ofertas, tá? A gente vai ler aqui um versículo bíblico e trazer diante do Senhor nossos dízimos, devolver o nosso dízimo, né, como ordem, como mandamento, e ofertar ao Senhor com alegria. Glória a Deus. Aquele que semeia com alegria, vai colher com alegria. Malaquias 3, versículo 7 diz assim, ó: desde os vossos pais vos desviastes dos meus estatutos e não os guardaste. Tornai vós para mim e eu tornarei para vós, diz o Senhor dos Exércitos. Mas vós dizeis, em que havemos de tornar? Versículo 8, roubará o homem a Deus? Todavia vós me roubais e dizeis, em que te roubamos? Nos dízimos e nas ofertas alçadas. Com maldição sois amaldiçoados, porque me roubais a mim, vós toda a nação. Versículo 10. Trazei todos os dízimos à casa do tesouro, para que haja mantimento na minha casa, e depois fazei prova de mim, diz o Senhor dos Exércitos. Se eu não vos abrir as janelas do céu e não derramar sobre vós uma bênção tal, que dela vos advenha a maior abastança. Por causa de vós, repreenderei o devorador, para que não vos consuma o fruto da terra, e a vide do campo não vos será estéril, diz o Senhor dos Exércitos, e todas as nações vos chamarão bem-aventurados, porque vós sereis uma terra deleitosa, diz o Senhor dos Exércitos. Diz quem? O Senhor dos Exércitos. Então, são versículos que a gente já leu, já releu, já ouviu pregação, já ouviu falar, mas a gente não pode se acostumar, né? Porque quando se trata de dízimo e oferta, é coisa séria, né? Deus, ele é dono do ouro, dono da prata, então ele não precisa do seu dinheiro, mas a obra de Deus precisa, né? A casa de Deus precisa, os homens de Deus que fazem a obra de maneira integral precisam. Então a obra, ela é grande, o seu Deus é grande. Nosso ministério, graças a Deus, está espalhado no Brasil e no mundo. Graças a Deus. Quem quer louvar a Deus por isso? Do Gramacho para o mundo, né? Começou lá no Gramacho, né? E se a gente voltar anos atrás, né, mais de 30 anos de ministério, a gente vai ver os irmãos lá atrás do Gramacho ofertando, né? E aí, alcançando a minha alma lá em São Paulo, alcançando outras vidas no exterior, alcançando outras vidas pelo Brasil, por causa também de oferta, de dízimo. Então, a obra também tem que ter um investimento, né? A casa de Deus, quem sustenta a casa de Deus, é os dízimos e as ofertas. É através de você que essa obra é sustentada. Olha que privilégio que a gente tem de sustentar a obra de Deus. Né? A gente olha para o templo aqui, tem as colunas aqui, né? Essas colunas. Se tirar essa coluna, o que é que acontece com o templo? Ele cai, derruba. Porque as colunas é o que está sustentando o templo. É assim você, fiel dizimista, fiel ofertante. Você é as colunas da igreja, você sustenta a obra, o templo, vivo, em pé. Né? Então, se a gente olhar para a igreja, né, o custo, tem um aluguel, tem a conta de luz, água e tudo mais, né? Internet, então tem muitas coisas. Então a gente ora, né, para que Deus levante mais fiéis, dizimistas e ofertantes, né? Você que está aí nos ouvindo aí, espalhado no Brasil, no mundo, no exterior, ajuda o seu pastor, né? Honra a fé desse grande homem de Deus que está aí representando o nosso reverendo, e ajude ele nessa obra em nome de Jesus, né? A porta do templo ela não pode fechar, não, né? Em nome de Jesus, vamos orar e contribuir para que mais almas sejam salvas, né? O nosso reverendo tem pregado que nós temos uma dívida com a África, temos uma dívida com a Ásia, então a igreja precisa chegar lá, né? Então, pessoas vão ser enviadas, e não vai ser de graça, né? Nós, né, somos aqueles que vamos patrocinar a nossa igreja, que um dia vai chegar lá na África, eu creio, em nome de Jesus. Vai chegar lá nos todos os continentes, todos os cantos do Brasil e do mundo, em nome de Jesus. Glória a Deus, com esse entendimento que o dízimo é de Deus,
né, como um ato de obediência, uma ordem. Nós lemos aqui, ó, tragam o dízimo, Deus falando, né, e oferta como forma de gratidão, você vai sair do seu lugar agora, entregar aqui o seu melhor, pensando no reino, na obra, né, você que está na sua casa, né, já sabe como fazer, e ajuda o seu pastor aí na sua igreja filial, contribuindo, abençoando a obra, em nome de Jesus. Eu vou orar por você, fiel, dizimista e ofertante. Senhor, em nome de Jesus. Meu Pai, nós sabemos, ó Pai, que existem lutas na área financeira. Meu Deus, mas a Tua palavra diz que os olhos do Senhor estão sobre os fiéis, ó Pai. Então, pessoas estão fazendo ofertas de sacrifícios. Meu Deus, pessoas que olham para o dízimo, ó Pai, e olham, meu Deus, como um ato que não é, que é inegociável. Meu Deus, o dízimo não se negocia. Meu Deus, então que o Senhor possa olhar para essas pessoas, ó Pai, que não negam devolver o dízimo, que oferta com amor. Meu Deus, que o Senhor possa olhar e abençoar cada um deles, ó Pai, suprindo as necessidades. Meu Deus, como nós lemos aqui, meu Pai, o dízimo, ó Pai, é um mandamento como promessa, meu Pai. O Senhor prometeu abrir as janelas do céu. O Senhor prometeu repreender o devorador. Meu Deus, o Senhor prometeu, meu Pai, abençoar, bênção sem medidas, meu Deus, em nome de Jesus. Então nós oramos agora, abençoa todos, ó Pai, os fiéis, dizimistas e ofertantes, repreende a miséria, repreende, meu Deus, toda amarração, todo mal, meu Deus, e também prospera a igreja, meu Pai, o reino de Deus, a obra, meu Deus, que a tua igreja venha chegar em cada estado do Brasil, em cada país do mundo, meu Pai, em nome de Jesus. Levanta, meu Deus, evangelista, homens e mulheres de Deus, meu Pai, levanta também patrocinadores dessa obra, contribuidores dessa obra, meu Deus, em nome de Jesus Cristo, salva mais almas, ó Pai, através do dízimo, das ofertas, abertura de novas igrejas, que a tua obra cresça mais e mais, ó Pai, é o que nós oramos a ti, em nome de Jesus, aleluia. Dá um aplauso bem forte ao Senhor. Vamos receber com muita alegria a missionária Ana, em nome de Jesus. Glória a Deus, aleluia, glória a Deus, noite de milagre. Quem está precisando de um milagre aí? Eu também estou. Então a gente está no lugar certo, diante da pessoa certa, para pedir nessa noite o socorro do nosso Deus, né? O milagre que a gente está precisando, em nome de Jesus. Meus amados, antes da gente abrir a palavra, vamos fazer aquela oração poderosa em favor do nosso irmão Jacó? O Senhor já tem feito grandes coisas, mas precisa completar a obra, né? Então, que o Senhor venha curá-lo completamente dessa doença rara, PIDC, né? Para honra e glória do nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo. Vamos orar? Senhor nosso Deus e nosso Pai, meu Deus, em nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo, Senhor, nós entramos na tua presença, Senhor, diante de ti, e nós queremos pedir nessa noite o socorro que vem do Senhor. Nós queremos nessa noite, Espírito, oh Espírito Santo de Deus, nós queremos colocar o nosso amado irmão Jacó diante do Senhor, meu Deus, pelas nossas orações, Senhor, nós colocamos ele diante de ti agora, Espírito Santo de Deus, nós queremos te pedir nessa noite, meu Deus, completa a tua obra, Senhor. Não podemos orar sem ações de graças, não podemos orar sem te reconhecer, não podemos orar sem reconhecer o teu poder, porque o Senhor já o livrou tantas vezes, Senhor, meu Deus, o Senhor o livrou até de uma parada cardiorrespiratória, meu Deus, o coração dele ficou sem bater por 7 minutos, mas o Senhor tem sustentado a vida do nosso irmão, e nós queremos pedir ao Senhor, Espírito Santo de Deus, reverte o Jacó da tua presença, reverte o Jacó do teu poder, reverte o Jacó da tua glória, Espírito de Deus, conversa com ele, meu Deus, nas madrugadas, meu Deus, conversa com ele, fala ao seu coração, Espírito de Deus, dá ânimo, meu Deus, no meio dessa provação, ô Espírito Santo de Deus, o ajuda, ajuda a atravessar esse mar, ajuda a atravessar essa provação, ajuda, Espírito Santo de Deus, fortalece o Jacó com poder no homem interior, Espírito de Deus, só o Senhor, meu Deus, só o Senhor está conosco 24 horas por dia,
Meu Deus, só o Senhor conhece o nosso interior. Meu Deus, só o Senhor sabe das aflições. Por isso nós queremos pedir ao Senhor, Espírito Santo, meu Deus, em nome de Jesus, toca agora no corpo do Jacó. Meu Deus, toca agora no sangue do Jacó. Oh Senhor, purifica o sangue do Jacó. Meu Deus, purifica, Senhor, o seu sangue. Meu Deus, toca, Senhor, dá uma ordem. Meu Deus, dá uma ordem a esses anticorpos, Senhor. Dá uma ordem a esses anticorpos para que nunca mais ataquem seus nervos. Meu Deus, seus músculos, seus tendões. Meu Deus, toda e qualquer ação muscular. Meu Deus, toda a força. Meu Deus, ele sente esse peso. Tira todo o peso, Senhor. Meu Deus, tira todo o peso e transforma em força. Reveste essa situação. Oh, Senhor Jesus. Meu Deus, todos os órgãos de Lázaro estavam apodrecidos. Meu Deus, e o Senhor levantou do túmulo, Senhor, depois de 4 dias. Nós queremos te suplicar agora. A tua palavra diz que a oração do justo, ela surte muito em seus efeitos. Meu Deus, e nós estamos aqui, meu Deus, como aquele samaritano, botando azeite nas feridas. E o azeite é a tua presença. O azeite é o teu espírito. É o teu espírito, Senhor. Senhor, que renova a face da terra, diz a tua palavra, é o teu Espírito Santo, é o Senhor, meu Deus e meu Pai, que pode reverter qualquer situação. Ó Espírito de Deus, nos chamam de loucos, meu Deus, zombam da nossa fé, mas nós somos o teu povo, Senhor, nós somos o povo que se chama pelo teu nome, nós somos o povo que nos humilhamos ante a tua face, nós somos o povo, meu Deus, que olhamos para a palavra, meu Deus, e não há respaldo para retroceder, não há respaldo para desanimar, mas nós ouvimos o teu Espírito dizer pela palavra, perseverem, creiam, não temas, crê somente, e nós cremos no teu poder, nós cremos na tua ação sobrenatural, nós já experimentamos curas, Senhor, nós já vimos o Senhor devolver, meu Deus, a sua voz, nós já vimos o Senhor devolver força ao seu corpo. Nós queremos pedir, toca nessas escaras, Senhor. Meu Deus, acaba com essas escaras. Meu Deus, fecha essas feridas. Espírito Santo de Deus, meu Deus, faz granular os tecidos. Senhor, faz criar os nervos, faz criar as veias, as artérias. Meu Deus, faz tudo aquilo que necessário for. Oh, Espírito Santo, em nome de Jesus, meu Deus, nós oramos ao Senhor. Meu Deus, e nós sabemos que enquanto nós oramos, o Senhor age. Enquanto nós clamamos, o Senhor... Oh, Senhor, tem misericórdia, meu Deus. Nessa noite de milagres, Senhor, tu tem nos dado sonhos, Senhor, e nos sonhos que o Senhor tem dado aos nossos irmãos, meu Deus, nós vemos ele nadando nos sonhos, nós vemos ele correndo nos sonhos, nós ouvimos nos sonhos ele levantando. Ó Espírito Santo, completa a tua obra, não deixa sequela, Senhor, nós queremos vê-lo andando, nós queremos vê-lo correndo, nós age, Senhor, age na musculatura da sua voz, age nos seus pulmões, no seu coração, age nas forças que atuam no seu corpo, age na bioquímica do corpo dele, age na biofísica do corpo dele, meu Deus, em nome de Jesus de Nazaré, tu és o Senhor dos exércitos, Senhor, tu és o Deus que entra na nossa batalha e o Deus que peleja por nós, então, Senhor, dá vitória, meu Deus, o nosso reverendo tem orado e tem pedido. Faz mais um milagre, Senhor, daqueles. Faz mais esse milagre, meu Deus. Glorifica, Jesus, o teu nome. Glorifica, Senhor, o teu nome.
nome, exalta teu nome, meu Deus. O Senhor tem uma obra para fazer no Jacó, e nós cremos que o Senhor tem uma obra para realizar através dele. Fortalece, meu Deus, a sua casa, fortalece a sua família, enche o nosso reverendo do Espírito Santo, enche, meu Deus, a sua esposa Adriana, enche seus filhos, Senhor, o José Lucas, meu Deus e meu Pai, a avó Maria, tem misericórdia, meu Deus. O Senhor tem colhido as suas lágrimas, Senhor, meu Deus, o Senhor tem colhido as suas orações, meu Deus, o Senhor tem colhido o seu clamor, o nosso clamor como igreja. Nós somos aquela igreja, Jesus, que quando ora, a tua palavra, meu Deus, a tua palavra diz que tendo eles orado, moveu o lugar onde estavam reunidos. Então, Senhor, nós te adoramos, meu Deus, e nós pedimos ao Senhor a cura, nós pedimos ao Senhor, tira, meu Deus, o Jacó dessa situação e manifesta o teu poder curando, tirando todo o mal, meu Deus, toda e qualquer opressão maligna, toda e qualquer ação de Satanás, de seta, de desânimo, de tristeza, nós te repreendemos agora, não aceitamos agora, maior o que está em nós do que o que está no mundo. Então, Senhor, a cura do Jacó, abençoa toda a equipe, meu Deus, médica, abençoa, Espírito Santo, os profissionais. Mas nós sabemos que só o Senhor, meu Deus, pode fazer esse milagre. Então glorifica o teu nome e que todo mal, em nome de Jesus, sai. Em nome de Jesus, aleluia, glórias a Deus, aleluia. Glórias a Deus, glórias a Deus. Meus amados, depois da palavra a gente vai continuar orando pelos enfermos em nome de Jesus, tá bom? Então, essa primeira oração pelo Jacó, mas depois nós vamos orar mais por todos os demais enfermos, em nome de Jesus. Então, vamos abrir a nossa Bíblia rapidamente, que é um culto de milagres. Então, culto de milagres é culto onde nós falamos mais com Deus. Nós oramos, nos reunimos aqui para orar, para buscar a face do nosso Deus. Lá em 2 Crônicas, capítulo 7, versículo 14, a gente vai ler a partir do versículo 11. Lembrando que quando a Bíblia fala, é Deus quem está falando. Nós estamos diante da presença santa e gloriosa do nosso Deus. Aleluia, Ele está aqui, a presença dEle é real. 2 Crônicas 7, a partir do versículo 11, está escrito assim. Assim Salomão acabou a casa do Senhor e a casa do rei. Tudo quanto Salomão intentou fazer na casa do Senhor e na sua casa, prosperamente o efetuou. De noite, apareceu o Senhor a Salomão e lhe disse, ouvi a tua oração e escolhi para mim este lugar, para a casa do sacrifício. Se eu cerrar os céus de modo que não haja chuva, ou se ordenar os gafanhotos que consumam a terra, ou se enviar peste entre o meu povo... Olha o versículo 14. E se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar e me buscar e se converter dos seus maus caminhos, então eu ouvirei dos céus, perdoarei os seus pecados e sararei a sua terra. Estarão abertos os meus olhos e atentos os meus ouvidos à oração que se fizer neste lugar. Podeis assentar em nome de Jesus. Meus amados, quando nós abrimos a Bíblia nesse texto, aqui de 2 Crônicas, que mostra essa questão de Salomão, né? A Bíblia relata que Davi, o rei de Israel, aquele homem segundo o coração de Deus, tinha um desejo muito grande no seu coração de fazer uma casa para o Senhor. Ele via que ele habitava nos palácios, mas que a arca do Senhor habitava numa tenda. E o coração de Davi era pensar, como que eu habito num palácio e a presença do meu Deus habita numa tenda? Então, a gente que conhece a história sabe que ele queria fazer a casa do Senhor, uma casa, um templo para o Senhor, mas aí o Senhor não permitiu que ele fizesse o templo,
mas falou que Salomão faria essa casa. E aí, quando nós lemos essa oração aqui, lemos esse texto aqui, nesse contexto que a gente leu, lá em 1 Crônicas 29, nós vemos Davi com seu coração disposto, trazendo as suas ofertas particulares e colocando aos pés de Salomão e falando: olha, tudo isso aqui é do meu tesouro, é daquilo que o Senhor me deu nas guerras, é daquilo que o Senhor me fez prosperar, e eu quero deixar aqui para a construção do templo, porque o Senhor impediu ele de fazer, mas o coração de Davi não impediu ele de ofertar para que fosse feito. É ou não é? Tem coisas que a gente não pode fazer, mas nós podemos contribuir de alguma forma para ser realizado. E nesse contexto aqui, Davi não podia fazer o templo, mas ele podia ofertar para que aquele templo fosse construído. E aí Salomão, a Bíblia fala que durou 7 anos a construção daquele templo. Imagine uma reforma, uma construção que dura 7 anos. Imagina tudo que foi feito naquele templo. Tudo que foi construído para o Senhor era o melhor. A Bíblia fala que quando foi colocado as pedras sobre pedras sobre aquele, na construção, não se ouve nenhum barulho de um martelo, de nada. Porque tudo lá nas pedreiras já foram cortados sob medida. Imagina para trazer aquelas pedras. Mas fizeram o melhor para o Senhor. E aí, Salomão, depois que ele vê a casa construída, irmãos, e era uma casa gloriosa. Não era uma casa que eles entravam assim, como nós estamos aqui na presença do Senhor. Era uma casa que era revestida as paredes de ouro. Imagina você entrar num local que as paredes, em vez de concreto, é tudo de ouro. Era tudo feito com esmero, os metais mais preciosos que haviam e são até hoje preciosos, né? Só que aí, se você voltar no versículo 6... No versículo 6, capítulo 6, versículo 18, fala assim, ó. Depois que ele faz a casa e vê aquela construção toda, o coração de Salomão, ele fala assim, ó, 18. Mas de fato habitaria Deus com os homens na terra? Eis que os céus e até o céu dos céus não te podem conter, quanto menos esta casa que eu edifiquei. Salomão, ele olhava para a glória daquela casa, mas ele sabia que ainda era pouco, porque a glória do Senhor é muito maior. Meu irmão, a gente entrou nesse templo, talvez você esteja aí na sua casa, mas esse lugar aqui é glorioso, não é porque as paredes são de ouro, não, é porque a presença do Todo-Poderoso está aqui. Porque ouro ou prata não muda a vida de ninguém, mas o Senhor muda. Ele transforma, ele cura. Ele liberta. E aí, depois que ele faz aquela oração, que ele consagra aquela casa ao Senhor, ele vai dormir e Deus vai falar com ele agora no sonho. Deus vai falar: olha, Salomão, eu ouvi a tua oração. Quando nós oramos, e hoje nós oramos no nome de Jesus, é o nome que está acima de todo nome. Quando nós falamos o nome de Jesus, irmão, o mundo espiritual, ele se movimenta. Quando nós falamos o nome de Jesus, nós colocamos o poder do nome de Jesus, os cânceres saem. Que nome poderoso! Quando nós falamos o nome de Jesus, as pessoas estão endemoniadas e aí elas pintam e bordam com toda e qualquer religião. Mas quando nós falamos o nome de Jesus sobre o endemoniado, as pessoas são libertas. São transformadas. Por quê? Porque o nome de Jesus é todo poderoso. É glorioso. Não há nome como o Senhor. O Filho de Deus, que veio aqui nessa terra, que morreu pelos nossos pecados, mas que ao terceiro dia, quando as Marias foram no túmulo, o anjo disse: ele não está aqui, ele ressuscitou. Glória a Deus. Por que que nós estamos aqui reunidos? Por que que você parou tudo aí na sua casa para orar nessa noite? Porque Jesus ressuscitou. Porque ele está vivo. Porque ele não é indiferente ao nosso choro. Ele não é indiferente ao nosso clamor. Jesus é aquele que se compadece de nós. Às vezes convivemos com pessoas que são insensíveis às nossas necessidades. É ou não é? Insensíveis. Você está gemendo do lado, mas a pessoa não está nem aí para o seu sofrimento. Meu amado irmão, eu quero te falar, Jesus não é assim. Ele olha para o nosso sofrimento.
Ele olha para o nosso clamor. Ele escuta quando nós clamamos, porque Ele é maravilhoso, Ele é santo, Ele é glorioso. E aí Deus, Ele vai agora responder para Salomão, e Ele agora vai dar aqui, irmãos, uns conselhos para nós. Quem aqui é povo de Deus? Quem foi comprado pelo sangue de Jesus? Quem recebeu o Espírito Santo? Então você está selado com o Espírito Santo de Deus, Ele está com você. Talvez durante esse dia você se irritou, você ficou chateado até com você mesmo, mas o Espírito Santo de Deus não deixou você. Não deixou de estar com você. Ele é maravilhoso. E aí no versículo 14 o Senhor vai falar assim, ó: se o meu povo, que se chama pelo meu nome... Quem aqui antes de conhecer Jesus chamava por vários nomes para pedir socorro? Era Pedro, era o Santo A, era o Santo B, era João, era Paulo, é ou não é? Ou então quando se via no meio do sufoco, pensava naquele amigo, naquele parente, agora não, irmãos. Quando nós nos convertemos a Jesus, nós somos o povo que chama pelo nome do Senhor. É Jesus mesmo, é o Senhor mesmo. Senhor, me ajuda agora, Espírito Santo de Deus. O que que eu vou fazer agora? Como que eu vou fazer agora? Meu Deus, o que vai ser de mim? Me ajuda, Senhor, eu confio em Ti. É Jesus. E Ele está falando, o meu povo que se chama pelo meu nome. E o primeiro passo aqui, Ele fala, se humilhar. Se, o quê? Como é que está escrito aí na sua Bíblia? Se humilhar, degraus que nos aproximam de Deus, se humilhar. Fala de humildade, dependência total do Senhor. Jesus, quando Ele vai abrir o Sermão do Monte, Ele fala, bem-aventurado os humildes. E essa humildade, irmão, não é você ser pobre, essa humildade não é a pessoa que não tem um poder aquisitivo, essa humildade fala de uma total dependência do Senhor. Eu me humilho na presença do Senhor, ainda que o Senhor me dê talentos que eu consiga resolver alguma coisa, mas Senhor, eu não quero fazer sem a Tua presença. Eu não quero fazer sem o Senhor. Então Ele fala, se o meu povo que se chama pelo meu nome se humilhar, né, buscar, clamar, se colocar na presença do Senhor. Lá em 1 Pedro capítulo 5, se vocês não conseguirem abrir rápido, não precisa, só atenta, por favor. 1 Pedro 5, versículo 6 fala assim, ó: humilhai-vos, portanto, sob a poderosa mão de Deus, para que Ele em tempo oportuno vos exalte, lançando sobre Ele toda a vossa ansiedade, porque Ele tem cuidado de vós. Irmãos, o Senhor já tem cuidado de nós. E fala, olha, lança sobre Ele a vossa ansiedade. O que tem deixado você ansioso? O que tem deixado você preocupado? É a conta que está vencendo ou que já venceu? É o parente que está nas drogas? É aquele filho que está perdido? É o que tem deixado você preocupado? Se humilhe. Aquilo que o Senhor fala no Antigo Testamento, Ele continua falando, se humilhem na minha presença, sob a poderosa mão de Deus. A mão do Senhor, ela é poderosa, ela é gloriosa e ela é estendida, ela nos socorre, ela nos ajuda. Jesus, Ele é assim, Ele é glorioso, Ele é maravilhoso. Então Ele fala de se humilhar, de estar na presença do Senhor. Quem lembra da mulher sirofenícia, que estava com a filha endemoniada em casa, padecendo horrivelmente? E aí aquela mulher, ela vai se humilhar diante de Jesus de uma forma extraordinária, de uma forma que ela recebe até uma resposta dura do Senhor. Imagina o que é você se humilhar, falar, Senhor, me ajuda, Jesus, me socorre. Eu já ouvi dizer que o Senhor expulsa os demônios, a minha filha está lá horrivelmente endemoniada, ninguém pode fazer nada, só o Senhor pode fazer. E aí a resposta de Jesus é, não é lícito lançar o pão aos cachorrinhos. Imagina você recebendo essa resposta. Ela ficou melindrada? Não. Ela se humilhou ainda mais. Senhor, mas até os cachorrinhos comem das migalhas que caem da mesa do Senhor.
Aí Jesus falou: ó, mulher, grande é a tua fé, vai, porque a tua filha já está liberta. A humildade, nos humilhar diante de quem pode resolver nosso problema. Às vezes a gente não resolve o problema porque fica se humilhando para as pessoas erradas. Se humilha para quem tem um cartão que poderia te emprestar, se humilha na presença do Senhor e Ele abre porta para você, irmãos. Nós já ouvimos testemunhos aqui extraordinários, testemunhos fenomenais, o que Deus faz, Ele é soberano, Ele é glorioso. Então temos que nos humilhar diante da pessoa certa, do Senhor. A humilhação do mundo, as pessoas querem te ver mendigando, precisando, e às vezes para te humilhar e não te socorrer. Quando nos humilhamos diante da presença do Senhor, não é porque Ele quer se sentir o Todo-Poderoso, porque independente de nós, irmão, Ele é Todo-Poderoso. Ele é soberano mesmo, mas é porque quando nós nos humilhamos, Ele vê a nossa humildade e dependência dEle. Bem-aventurados humildes. Então aqui fala, né? Se o meu povo se humilhar, me humilhei, é uma atitude interna do meu coração, Senhor, tem misericórdia. É como Ana, que foi, entrou naquele templo e se humilhou de uma forma tão profunda que ela orava, né? Se humilhava na presença de Deus, que nem o som saía da boca dela. Mas Deus estava entendendo tudo o que ela estava falando. Deus estava interpretando a oração que estava vindo do coração dela. Uma oração cheia de humilhação, cheia de humildade. Uma oração, né, a busca do Senhor. Então, a Bíblia fala, Jesus, ele diz que é o nome dele, que tudo que nós pedirmos crendo, nós receberemos. A Bíblia fala que palavras vazias, Deus não ouvirá. O que é palavra vazia? É aquela oração, é aquela voz, você até fala, mas você nem está pensando, nem está contrito, nem está se humilhando. Não, irmãos. É a oração que nós nos humilhamos na presença do Senhor. E aquilo é mais importante do que tudo. E nós sabemos que o Senhor, Ele é poderoso para realizar na nossa vida. E Ele é mesmo. Então, não desanime. Talvez você recebeu uma má notícia hoje, não desanime, se humilhe, ore, porque ele fala, né? Se humilhar e orar e me buscar, olha a importância, como é que eu busco o Senhor? Na oração, como é que eu busco o Senhor? Lá na minha casa, a Bíblia fala, buscar-me-eis e me achareis, quando buscar, como? De todo o vosso coração. Então, empenhar todo o seu ser, busque ao Senhor. Jesus, ele fala do dever de nós orarmos sempre e não esmurecer. Nós temos atravessado com nosso irmão Jacó esse mar. Nós temos atravessado essa doença junto com o nosso reverendo orando. Mas o nosso reverendo é um gigante, ele não desanima. Por quê? Ele vive buscando o Senhor constantemente. E quanto mais nós buscamos o Senhor, mais nós temos aquela paz, aquela relação que Ele pode tudo. Ele pode todas as coisas. Então fala, se humilhar, orar. Orar em nome de quem, irmãos? Ai, Senhor, eu vim aqui te buscar. Jesus, ele fala sobre isso. Ele fala de duas pessoas que entraram na presença para orar. Jesus falou, olha, um ele orava de si para si mesmo. Ó, Senhor, Todo-Poderoso. Responde a minha oração, porque eu não sou como esses aí, pecador, não. Eu jejuo 2 vezes por semana. Eu dou dízimo de tudo. Irmãos, é por isso que Deus vai nos atender? É a misericórdia do Senhor. É a misericórdia do Senhor que nos alcança todos os dias. É a misericórdia do Senhor, é a causa de não sermos consumidos por Ele. Aí Jesus fala do publicano que estava lá, lá no final do tempo, ele não conseguia, de tão humilhado, não conseguia nem levantar a cabeça, mas ele batia no peito e falava, ó Senhor, sê propício a mim, pecador. E aí Jesus fala, olha, aquele ali saiu justificado e o outro não. Então a gente vai orar na dimensão do Senhor, não na nossa. Não é pelo que eu faço, é pelo que Ele fez. Ele já derramou o sangue dEle precioso para nos comprar, para nos aproximar, para que hoje nós possamos nos buscar a face do Senhor, teve um preço muito alto que Jesus foi quem pagou lá na cruz do Calvário. Então,
Então hoje nós temos acesso. A Bíblia fala que quando Jesus deu o brado lá na cruz, está consumado, irmão. Do alto a baixo, o véu do templo se rasgou. Existia uma parede de separação. Existia um limite para o homem entrar. Agora não, no nome de Jesus nós estamos na presença do Todo-Poderoso. Então coloque esse problema na sua família, diante dele fala: Senhor, tu podes, Senhor. Quem já tem experimentado coisas grandes com o Senhor? Extraordinário, que você orou e falou assim: meu Deus, Deus é real, porque como que aconteceu isso? Como que pode isso, Fátima? Como que pode? O Senhor, o nosso Deus, o Todo-Poderoso. Então ele fala: aquele que se humilhar e orar e me buscar, tá vendo que é uma sequência? Eu me humilho, eu oro, eu busco, eu continuo buscando. Jesus fala: pedi e dar-se-vos-á. Buscai e achareis. Então continua buscando ao Senhor, clamando ao Senhor. Jesus estava passando ali por Jericó e tinha um cego lá à beira do caminho, um mendigo, que ninguém dava nada por ele. Mas quando ele ouve o tropel da multidão, ele pergunta: quem é que está passando aí? O que está acontecendo aí? E fala: olha, Jesus, o Nazareno. Aquilo encheu aquele homem de fé, a ponto dele não se importar com as vozes contrárias e clamar: Jesus, Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. E as pessoas mandavam ele se calar e ele se calava? Não, ele clamava mais alto ainda: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim, tem compaixão, Senhor. E aí aqueles que estavam querendo parar ele foram obrigados a parar, porque Jesus parou tudo para atender ele. E Jesus é específico, irmão. Jesus sabia que ele era cego, sabia que ele já tinha enxergado há algum tempo. Jesus sabe tudo, ele é Deus. Só que Jesus pergunta: o que queres que eu te faça? E aí ele fala: Senhor, que eu torne a ver. E Jesus fala: seja conforme a tua fé. E aí aquele homem, agora, ele vai voltar, foi até Jesus cego e vai voltar como? Enxergando. Ele deixa a capa, ele deixa tudo para trás e ele vai buscar Jesus. Tudo de mais importante que nós temos na nossa vida, irmãos, é Jesus Cristo. É o Senhor. É olhar para Jesus todos os dias. Não podemos tirar os olhos de Jesus. Não podemos achar que o que eu estou precisando é maior do que o que eu já tenho. Não é. Jesus é maior do que tudo e ele pode te socorrer em qualquer situação. Às vezes ele até permite entrar na fornalha, ele não te livra da fornalha. O pastor já pregou aqui, mas ele livra a gente aonde? Na fornalha. O que que é maior? Ele livrar da pessoa entrar na fornalha ou a pessoa entrar na fornalha com fogo aceso e o fogo não queimar a pessoa? Nosso Deus é tremendo, é extraordinário, é todo poderoso, é soberano. Não estamos aqui diante de Pedro, de João, de Maria. Esses nossos amados irmãos, nós o conheceremos sim, irmãos, lá na glória. Aqui não, é Jesus, é o Senhor, é o Todo-Poderoso. Então, nessa noite, nós vamos orar assim como o Senhor nos mandou aqui. E ele ainda completa, ele fala: e se converter dos seus maus caminhos. Fala daqueles que até querem um milagre, mas desprezam o Senhor. Irmão, mais importante do que tudo é estar nos caminhos do Senhor. É estar na presença do Senhor. Se deixou de congregar, volte a congregar. Volte a estar do jeito que o Senhor quer que você esteja. E isso é igual a bênção na nossa vida. E aí depois que a gente faz a nossa parte, se humilha, ora, busca, aí o Senhor fala: ó, então eu ouvirei dos céus, perdoarei os pecados e vai sarar o quê? A terra. Vai resolver o que precisa ser resolvido na nossa vida. E o Senhor vai nos ouvir e já está nos ouvindo, meu irmão. Não tenha dúvida que Ele é soberano, que Ele é poderoso e que Ele está ouvindo você e está ouvindo a nossa oração. Então vamos colocar de pé quem puder, né? Se alguém tiver com alguma enfermidade que não possa ficar de pé, tá? Fique sentado, mas vamos orar. E a primeira oração que a gente vai fazer nessa noite é pela saúde. Nós sabemos que tem muitas pessoas sofrendo, muitas pessoas padecendo. Então nós vamos orar para que o Senhor venha curar. Talvez a gente já foi nos médicos, o diagnóstico não foi bom, já foi para os remédios, não tem resultado, mas nós temos o resultado do nome de Jesus.
Há poder no nome de Jesus, na presença do Senhor. Então, se você está enfermo ou tá, conhece alguém que está enfermo, vamos orar. Tem alguém aqui agora sentindo alguma dor? Aqui no templo? Não? Você que está em casa, está sentindo alguma dor, meu irmão? Nós vamos orar por você. E às vezes a gente não está sentindo nada, mas ora para você, Senhor, conserva a minha saúde. E ora por quem está com algum problema de saúde também. Quem conhece alguém que está com algum problema de saúde? Tem um monte, né? Quem é que não conhece? Amém. Vamos orar por ele. Em nome de Jesus, é noite de milagres. Pedir para que o Senhor realize. Então vamos orar. Senhor, nosso Deus e nosso Pai. Meu Deus, em nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo, Senhor, nós queremos nessa noite, Espírito Santo de Deus, nós estamos aqui na presença do Senhor, meu Deus, nós viemos aqui pedir do Senhor, tem misericórdia, Senhor, dos meus irmãos, meu Deus, tem misericórdia, Senhor, de cada pessoa que está aqui na presença do Senhor, meu Deus, tem misericórdia, oh Senhor, como sofremos, meu Deus, quando vemos alguém que ama, estamos sofrendo, meu Pai Celestial, e nós queremos pedir ao Senhor, meu Deus, visita agora esse irmão, Senhor Jesus, visita agora essa pessoa que está em estado terminal, meu Deus, essa pessoa que os médicos já disseram que não tem mais jeito, meu Deus, que os médicos já desenganaram, que os médicos já determinaram o tempo de vida, ô Senhor, quem tens o controle é o Senhor, meu Deus, e o Senhor disse, se humilhem, orem, busquem. Então, Senhor, nós estamos aqui nessa noite e nós queremos pedir ao Senhor, visita agora essa casa, esse leito, Senhor, essa pessoa que está prostrada, que está, meu Deus, com Covid, meu Deus, que está com qualquer doença orgânica, essa pessoa que está com diabetes em índices altíssimos, meu Deus, essa pessoa que está com osteoporose, pressão alta, meu Deus, escaras, ferida que não fecha, ô Espírito Santo de Deus, meu Deus, visita nossos parentes agora, visita nossos amigos agora, levanta Espírito Santo de Deus desse leito, levanta Senhor, meu Deus, passa no útero dessa mulher e cura essa hemorragia, cura essa endometriose nos ovários, cura meu Deus, em nome de Jesus, essa pessoa que está com cirurgia marcada, ô Senhor, tem misericórdia. Senhor, tem misericórdia, meu Pai Celestial. Senhor, tem misericórdia, vem curar. Meu Deus, essa enxaqueca, essa meningite, essa dor de cabeça. Meu Deus, em nome de Jesus, esse problema hormonal. Essa pessoa que está perdendo a visão, esse glaucoma. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus, o Senhor pode fazer reverter qualquer mal, qualquer doença. Espírito Santo, em nome de Jesus. Meu Deus, toca nessa retina, limpa agora as vistas, Senhor, como o Senhor limpou de Bartimeu, meu Deus, limpa agora as vistas, meu Deus, dá vista aos cegos agora, ô Espírito Santo de Deus, vai tocando agora, meu Deus, toca, Senhor, essa pessoa que tem adenoide, essa pessoa que não está podendo falar, essa pessoa que está perdendo a voz, essa pessoa que está com calo, meu Deus, nas cordas vocais, essa pessoa que está com perda de audição, ô Espírito Santo, cura essa asma, meu Deus, cura agora, cura essa arritmia cardíaca, Senhor, meu Deus, essa leucemia, purifica agora esse sangue, aumenta essas plaquetas agora, tira essa anemia, Senhor, tira essa doença, meu Deus e meu Pai, fecha essa ferida agora, Espírito Santo, meu Deus, cura essa próstata, Senhor, esse problema intestinal, meu Deus e meu Pai, ô Espírito Santo, aqueles que fizeram cirurgias, as suas recuperações, Senhor, meu Deus, levanta desse leito, livra de sequelas, livra de mal-estar, livra de desmaio, meu Deus, essa pessoa que tem ataque epilético, dá um fim, Senhor, nessa situação, acaba, Espírito, ô Senhor, entra agora, vai nessa casa, vai
Pai, nesse hospital, nesse quarto, nessa sala, meu Deus, essa pessoa que está agora, levanta daí agora, vai saindo a febre, vai saindo o mal-estar, vai saindo a dor no coração, vai saindo o aperto no peito, vai... Oh, Jesus, toda infecção urinária, meu Deus, todo problema nos rins, meu Deus, toca nesses néfrons, Senhor, meu Deus, toca nesses rins agora e faz eles filtrarem, meu Deus, esse sangue. Espírito Santo, toca nesse baço, Espírito Santo, em nome de Jesus, meu Deus, o esôfago, Senhor, oh, Senhor, as vias aéreas, oh, Espírito, a coluna, meu Deus, toca na coluna, tira toda a hérnia de disco, todo o bico de papagaio, meu Deus, todo o problema na lombar, oh Senhor, toca nessas mãos, essa pessoa que está desesperada, essa pessoa que está caindo o cabelo, meu Deus, que está com alopécia, Senhor, em nome do Senhor Jesus, vai curando Jesus, vai curando, a unção de cura, Senhor, nesse ministério, meu Deus, há uma nova unção no nosso ministério, então vai curando, vai curando agora, Espírito Santo de Deus, reveste agora esse quadro, reveste agora esse mal, repreende, Senhor, toda ação maligna, toda doença espiritual, toda depressão, toda ansiedade, em nome de Jesus, sai, diabo, leva a tua doença agora, toda obra maligna, toda obra de feitiçaria, voltando essa doença que os médicos não encontram, agora pelo poder do Espírito Santo, e que todo mal, toda doença, em nome de Jesus, sai, em nome de Jesus, sai, e em nome de Jesus, sai, aleluia, glória, glórias ao nosso Deus, vamos orar pela família, Pastor Fabrício, o senhor faz oração, por favor, em nome de Jesus, aleluia. Ô Espírito Santo de Deus, ó Pai, em nome de Jesus, nós estamos diante do Senhor e queremos agora, meu Pai, colocar diante de Ti a nossa casa, a nossa família, meu Pai, esse casamento, esse filho, ô irmão, você que está agora na sua casa, ou você que está aqui, agora clame ao Senhor pela sua família, fala, meu Deus, em nome de Jesus, tira esse homem, tira esse, meu Pai, essa mulher, esses filhos, filhos que estão na mão do diabo, que estão sendo conduzidos, ó Pai, pelo vício, fala, Senhor, liberta a minha família, liberta, meu Pai, das drogas, liberta agora, Senhor, da prostituição, da religião, meu Deus, entra nessa casa agora, oh, meu Deus, muda esse casamento, meu Pai, esse casamento, ó, qual diabo, meu Pai, tem semeado briga, discussões, oh, meu Deus, esse casamento, ó, qual diabo quer destruir, fala, diabo, meu casamento é de Jesus, os meus filhos são de Jesus, oh meu Deus, entra agora nessa casa, entra agora nesse lar, meu Deus, e começa, meu Pai, agora a trazer paz a esse coração, essa mãe que ora pelo filho, meu Pai, esse homem que se desviou. Então, meu Pai, agora começa, Senhor, a quebrar esse coração de pedra, esse coração orgulhoso, soberbo, esse coração a qual o diabo tem enganado. Ô, Senhor, o poder da oração, a oração que muda, meu Pai, Senhor, qualquer situação, e diz a Tua palavra, creia no Senhor Jesus e será salvo tu e a tua casa. Então, meu Pai, cumpra essa promessa, salva as famílias essa noite, repreende, ó Pai, todo demônio que trabalha na mente, no coração dessa criança, meu Pai, colocando a briga, a discussão, esse espírito de morte que rodeia essa casa, espírito de depressão, de tristeza, de ansiedade, fala, sai da minha família, diabo, eu e minha casa serviremos ao Senhor.
Senhor. Meu Pai, esse casamento, ele pertence ao Senhor. Os meus filhos pertencem ao Senhor. Meu Pai, esse homem, essa mulher, meu Deus, traz de volta aqueles que foram, meu Pai, um dia do Senhor. Em algum momento da caminhada se desviaram. O Senhor pode, ó Pai, em nome de Jesus, mudar o coração desse homem, dessa mulher. E é pelo poder do nome de Jesus que nós oramos. Em nome de Jesus, meu Deus, age nas famílias. Meu Deus, traz de volta quem se desviou. Liberta os oprimidos, os cativos agora. Espírito Santo de Deus, que haja paz nessa casa. Meu Deus, proteja as crianças, os jovens dessa geração perversa. Meu Deus, em nome de Jesus, liberta das mais amizades, liberta das mais influências. Meu Deus, faz essa jovem enxergar, meu Deus, faz enxergar o perigo, faz enxergar o mal. Meu Deus, coloca, Senhor, pavor. Espírito Santo, desfaz agora. Meu Deus, desfaz, Senhor, todo o perigo. Nós te pedimos, Senhor, nós te imploramos, meu Deus, em o nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo. Aleluia, glória ao nosso Deus, glória a Deus. Vamos fazer uma oração agora pela vida financeira, irmãos. Quem precisa aí de um milagre na vida financeira? Vamos orar. A gente acabou, né, de ter agora um momento muito especial orando por várias situações, mas orar pela vida financeira é o que? Primordial. Quem quer prosperar para a glória de Deus? Então ore. Quem já é dizimista para a glória de Deus? Continue sendo fiel. Quem está na presença do Senhor? Então vamos orar e falar: Senhor, abre as portas, manifesta a tua glória, traz os recursos, Senhor, em nome de Jesus. Senhor, nós oramos aqui por muitas áreas da nossa vida. Nós oramos pela saúde, porque nós precisamos do Senhor na nossa saúde. Nós oramos pela nossa casa, Senhor, porque a família foi o Senhor, meu Pai Celestial, que instituiu. Mas nós queremos orar pela vida financeira, meu Deus, que é uma área tão importante. Oh, meu Deus e meu Pai, tem misericórdia de nós. Meu Deus, tem misericórdia, Senhor, prospera a igreja. Meu Deus, prospera nossos irmãos, meu Deus, em nome de Jesus, que todo o conselho da tua palavra nós não venhamos negligenciar, meu Deus e meu Pai. Meu Deus, abre portas agora, os contratos, Espírito Santo. Meu Deus, quem está com problema, meu Deus, para vender, essa pessoa que precisa vender, essa pessoa que precisa comprar, essa pessoa que precisa, Espírito Santo de Deus, da sabedoria para administrar, precisa da sabedoria, meu Deus, para fazer cursos, a sabedoria na faculdade, a sabedoria nos cursos técnicos, Senhor, ajuda, Espírito Santo de Deus, agora. Oh, meu Deus e meu Pai, abre portas. Esse irmão que está sofrendo, meu Deus, essa família, meu Deus, que o desemprego bateu, meu Deus, essa pessoa que tem até diplomas, mas as portas ainda estão fechadas. Oh, Senhor, abre essa porta agora, meu Deus, abre essa porta agora, manifesta o teu poder agora, prospera a igreja, levanta no nosso meio missionários, levanta, meu Deus, levanta pessoas que vão, Espírito Santo de Deus, patrocinar a tua obra, meu Deus, levanta, Espírito Santo de Deus, levanta empresários no nosso meio, levanta milionários no nosso meio, levanta, meu Deus, pessoas ricas, levanta. O Senhor é o dono do ouro e da prata, Senhor, meu Deus, tu és o dono do ouro e da prata. Meu Deus, manda, Senhor, clientes, ajuda esse irmão a bater as metas no trabalho, ajuda, meu Deus, a dar sabedoria para resolver problemas nesse trabalho, meu Deus, metas, Senhor. Espírito Santo de Deus, nos prospera, meu Deus, nos tira do endividamento, essa pessoa, meu Deus, que precisa alugar uma casa, que precisa alugar um imóvel, que precisa comprar, que precisa acabar com a obra. Ó, Espírito de Deus, vem, meu Deus, manifestar o teu poder, Senhor. Meu Deus, teu é o ouro.
Meu Deus, tua é a prata. A tua palavra diz que a terra e a sua plenitude pertencem ao Senhor. Senhor, tem misericórdia de nós. Nós estamos aqui, Senhor, manda um socorro, meu Deus. Manda um socorro ainda essa noite. Manda um socorro ainda essa semana. Manda um socorro, meu Deus e meu Pai. Coloca como cabeça, Senhor, e tira da cauda. Espírito Santo de Deus, faz um milagre. Meu Deus, traz o socorro. Corro de onde menos esperamos, mas nós queremos pedir, abençoa essa casa, meu Deus, prospera a sua dispensa, meu Deus, prospera seus projetos, meu Deus, dá força, coragem, sabedoria, ânimo, Senhor, inteligência, capacidade, meu Deus, para tirar esse projeto do papel, aquilo que o Senhor colocou como sonho no coração do teu filho, meu Deus, da tua filha, que o Senhor venha realizar, que o Senhor venha abençoar, que o Senhor venha prosperar, meu Deus, em nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo, nos prospera, Senhor, meu Deus, não tenha receio de nos abençoar, não tenha receio, Senhor, de fazer as riquezas chegarem às nossas mãos, porque nós seremos fiéis, Senhor, nós queremos ver a tua obra avançando, nós queremos ver o teu reino crescendo, nós queremos ver mais pessoas sendo salvas, nós queremos ser grandes dizimistas a tua casa e ofertantes, abençoa, meu Deus, a igreja, aqueles votos que foram feitos ao Senhor, oh Senhor, honra com aqueles que têm dizimado além das suas posses, honra, meu Deus, com aqueles que têm feito votos pessoais com o Senhor, meu Deus, inclina novos corações para votos, Senhor, meu Deus, cada desafio, que o Senhor venha trazer o socorro, meu Deus, para a glória do teu santo nome, em o nome de Jesus, aleluia, glória ao nosso Deus. Vamos fazer uma oração pela nação, pelo Brasil, que o Senhor abençoe e prospere a nossa nação, porque a nossa nação está nas mãos do Senhor. Senhor, esse versículo que nós lemos aqui fala que o Senhor vai sarar a nossa terra. Espírito Santo de Deus, nós queremos pedir ao Senhor, sara a nossa terra. Meu Deus, glorifica teu nome nessa nação. Meu Deus, que o Brasil continue sendo, meu Deus, um celeiro. Meu Deus, que o Brasil, meu Deus, continue nos trilhos da prosperidade. Meu Deus, guarda, Espírito Santo de Deus, a nossa nação. Meu Deus, os que estão sendo investidos de autoridade. Meu Deus, para a glória do teu santo nome. Meu Deus, que o Senhor julgue todo mal. Meu Deus, que o Senhor julgue toda perversidade. Mas que o Senhor tenha misericórdia do povo brasileiro. Meu Deus, tem misericórdia de nós, Senhor, salva a nossa nação, meu Deus, salva de todo plano perverso, meu Deus, salva de todo erro, salva de toda mentira, salva de todo engano, nós queremos pedir ao Senhor, glorifica teu nome no Brasil, expande nesse território o evangelho, e que a partir da nossa nação, outras nações sejam tocadas, meu Deus, que a partir da nossa nação, o evangelho seja exportado para outras nações, mas Senhor, tem misericórdia de nós, abençoa, meu Deus, o presidente, abençoa, meu Deus e meu Pai, visita o Senado, visita o STF, visita a Câmara Federal, visita os governos, Senhor, meu Deus, para a glória do teu nome, porque o Senhor nos manda orar por aqueles que estão investidos de autoridade, Senhor, então vem, Senhor, socorrer o Brasil e abençoa a nossa nação. Em o nome de Jesus, aleluia, glória ao nosso Deus, vamos aplaudir ao Senhor. E vamos fazer uma última oração contra toda ação do diabo, irmãos. Contra toda ação maligna, toda perturbação, em nome de Jesus. Missionário Isaac, o Senhor puxa essa oração? Em nome de Jesus. Pai, nós oramos ao Senhor agora contra o diabo, meu Deus, toda ação do mal, em nome de Jesus nós desfazemos agora como igreja do Senhor, meu Pai, nós oramos com fé, meu Deus, queremos expulsar agora, meu Deus, todo demônio, todo diabo, meu Deus, que planeja na mente, nos corações, que está planejando na família, no trabalho, que está colocando doença, em nome de Jesus, que não deixa essa pessoa dormir à noite, nós expulsamos agora,
em nome de Jesus Cristo. Meu Pai, sabemos que nós, ó Pai, como seres humanos pecadores, não temos poder contra o diabo, mas como igreja do Senhor nós temos. O Senhor deu autoridade à igreja. Oh, meu Pai, nós estamos indo contra você, diabo, em nome de Jesus. Estamos indo em nome de Jesus. Se você é valente, o mais valente está conosco. Maior é o que está em nós do que aquele que está no mundo. Oh, meu Pai, depois desse culto de milagres, depois dessas orações, quem o diabo estava perturbando à noite, não deixando dormir, meu Deus, que venha dormir tranquilamente e venha dormir em paz. Você, diabo, que estava tirando a paz dessa pessoa, colocando ansiedade, mágoa, tristeza, insônia, pesadelos, vozes, nós repreendemos agora, em nome de Jesus Cristo, meu Pai, que essa pessoa seja totalmente, meu Deus, revestida do teu poder, meu Deus, que todo mal venha cair por terra, e toda ação do diabo venha cair por terra de uma vez por todas. Nós te damos uma ordem, diabo, nós te damos uma ordem, demônios, sai do nosso caminho, sai desse trabalho, sai agora dessa família, vício, em nome de Jesus, vai embora. Oh, meu Pai, nós oramos agora, todo diabo escondido, todo demônio escondido, nós te achamos aí agora, de uma vez por todas, todo mal, em nome de Jesus, sai, em nome de Jesus. Aleluia, glória ao nosso Deus, glória a Jesus. Meus amados, a gente está chegando ao fim dessa reunião, culto de milagres para a honra e glória do Senhor. Então vamos orar para que o Senhor nos guarde, nos proteja, que você tenha uma noite abençoada em nome de Jesus e conte seu testemunho para a glória do Senhor, porque nós cremos que grandes coisas operou o Senhor a partir dessas orações que foram feitas aqui em nome de Jesus. Senhor, nós queremos te louvar. Nós te louvamos e te agradecemos, meu Deus. Meu Deus, te agradecemos pela sua presença e pedimos que o Senhor nos guarde. Pedimos que o Senhor nos proteja. Acampa teus anjos ao nosso redor. Ô, Senhor, dá ordem a teus anjos a nosso respeito. Livra-nos de toda tragédia, calamidade, fatalidade, acidente doméstico. Livra de estar no lugar errado, na hora errada. Livra-nos, Senhor, para a glória do teu santo nome. Nós queremos a proteção descrita na tua palavra, do Salmo 91, de Lucas 10, 19, do Salmo 34:7, do Salmo 23, Senhor, guarda-nos, protege, guarda nossos irmãos que estão em casa, no trabalho, voltando, indo, nas calçadas, no trânsito, livra dos filhos de Belial, Senhor Jesus, nos torna invisíveis aos olhos do maligno, para honra e glória do teu santo nome, em o nome de Jesus, glória a Deus, abra seus braços. Recebe um abraço do nosso reverendo, do pastor Leonardo, em nome de Jesus, de todos, que o amor de Deus Pai, a graça do Senhor Jesus Cristo, a comunhão com o Espírito Santo e a proteção sejam a realidade na sua vida e na vida de todos que estão aguardando a volta bendita do Senhor. E quem está aguardando diz amém. Glória a Deus. Vamos aplaudir ao Senhor.